solo em cima de assinatura. Coisa louca. Impressionante. Cláudia, manda um Lula livre aí pra mim. Lula livre. Lula livre. Lula livre. Solta o Lula, que é o melhor. Lula livre. Lula livre. Valeu. A gente tem visto aí o quarto saindo do processo. Isso aí. Valeu, gente. Estragar seu cavalete. Engraçado.